Pretão, agora sim <laughs> ai, ai, tem alguém me escutando aí, aquelas, estou aqui tentando me achegar aqui nessa ferramenta, porque eu não conheço ainda buenas noches, everybody cadê os comentários, ah, tá onde ficou o F5 mãe, fica no você tá no celular, né, daí você tem que sair do vídeo e apertar no vídeo de novo Ah, estou ao vivo! Que legal! Gente, eu nunca entrei ao vivo no YouTube. Então, essa é a primeira vez. Então, nós vamos estrear hoje com uma aulinha de inglês, como eu já havia prometido para vocês. Desde o ano passado, na verdade, eu estou com esse projeto para fazer, né? E eu vou postergando, vou postergando. <laughs> Mais uma hora sai... É... Então, vamos começar, né? Não quero ficar enrolando aqui. Eu vou deixar uma aba aberta para ficar me vendo, para ver se está tudo certo. É, deixa eu entrar aqui na minha aulinha. Na minha aulinha. Então, vamos lá. Esse projeto aqui ele vai se chamar Projeto Lifestyle Bilingue. Por quê, Amanda? Porque eu quero que você se torne uma pessoa bilingue, que fala duas línguas ou até mais. É, atualmente eu falo duas, né? Fluentemente, português e inglês. Espanhol eu tô aqui no básico, mas dá para me virar também. Bom, então deixa eu compartilhar aqui. Boa noite, Gustavo. Boa noite, Thaís. Good vibes. Good vibes é o que? É o emoji, será, gente? Deixa eu ver aqui. Ah, dá para botar aqui, ó, na tela, gente. Boa, oi. Olha só que tecnologia, Juliana. Estou me achando. Então, vamos lá. peraí, aí, deixa eu me achar aqui para eu compartilhar a tela com vocês. Compartilhar a tela. Cadê? Espera aí, Juliana. É, compartilhar Compartilhar Uma janela Essa aqui uh, Top Vocês estão vendo aí então, né? A aula Vamos que vamos, galerinha Vamos que vamos Eu quero ver todo mundo falando inglês Antes de tudo Essa aqui é a minha aba no, no Notion aí deixa eu ver como tira esse comentário Aí Pronto. É, antes de tudo, então, galera, eu queria falar qual que é o objetivo dessa aula, né? Na verdade, eu nunca dei uma aula assim de inglês online. A aula que eu dava, é, eu dava presencialmente numa escola onde eu já tinha feito o inglês, onde eu já tinha me formado, e daí eles me convidaram para é, dar aula lá também. Então eu dava aula presencialmente. Então, essa é a minha primeira aula online, vamos fazer esse teste, né? Fazer uma, um, esse teste dessa aula. Quero colher feedback de vocês, então você que tá aqui online e você que tá assistindo depois também, porque vai ficar gravado. É, depois você me dá um feedback aqui nos comentários, ou depois me chama lá no, no direct do, do Instagram e me conta como é que foi, o que, que você achou, se você achou fácil ou muito difícil. Tentei, tentei não, me esforcei é, para deixar essa aula bem facinho, assim, tanto para quem já conhece um pouquinho do inglês quanto para quem ainda é basicão então quem já conhece né o meu método de ensino e já me acompanha sabe que eu gosto de ensinar as coisas de uma forma fácil para todo mundo entender tá então essa aula é realmente para colher um feedback de vocês e obviamente o objetivo para você é aprender algo novo né você vai sair daqui pelo menos com algum vocabulário novo com alguma frase que você não conhecia enfim então, o objetivo é colher feedback de você. Então, fica aí com seus olhos críticos para é, a gente fazer uma boa aula, tá? Espera aí, deixa eu ver se tá dando um retorno aqui. Tchururu. Nem perguntei como é que vocês estão, né? Vocês estão bem? Gente, eu gosto também que vocês conversem comigo, entendeu? Eu gosto que vocês interajam. Não gosto de falar sozinha. Então, por favor, interaja comigo, que eu sou bem legal, tá? É... Peraí. Por Aí, ó. Tô falando aqui. Tá certo. Então, beleza. Hoje nós vamos. É... Eu vou passar aqui uma música para você. Infelizmente, eu não vou colocar a música aqui, porque o YouTube dá direitos autorais, né? Ele. Ele coisa aqui para mim os direitos autorais, e aí eu fico sem monetização nos vídeos. Então eu não vou colocar a música aqui na live, mas fica de lição de casa, de homework aí para você ouvir essa música, que essa música é maravilhosa. É uma música antiga, é, já é tipo 10 anos, de 10 anos atrás, do Coldplay. Ela se chama Yellow. Quem aí já ouviu essa música? É maravilhosa. É, e ela é bem facinho, assim, eu escolhi uma música, levei um tempão para escolher uma música que fosse... Com frases rápidas, assim, frases pequenas e fáceis de interpretar, de explicar para vocês, para todo mundo conseguir entender. Então, a música de hoje vai ser essa. Mas antes eu queria falar como que eu aprendi o inglês para você ter uma confiança aqui no meu trabalho, né, no que eu ensino e tudo mais. Então eu queria contar um pouquinho da minha história. É, a minha história com o inglês, a minha história de amor, eu digo, assim como a minha história de amor com o marketing digital. É... Amo Coldplay, eu também, Thaís, eu também. Antes eu não gostava, quando eu era menor, né? É, porque eles são bem antigos, né? Quando eu era menor eu não gostava. Mas agora eu adoro. E, bom, como eu... É, a minha história de amor, como eu tava dizendo, né? A minha história de amor com o inglês, é, assim como do marketing digital, é bem assim, ó. É bem mesmo, bem história de amor, <laughs> verdadeiro. Por quê? Porque o inglês, ele tá na minha vida... Diariamente, todos os dias, você vê alguma coisinha que eu ou falo, ou, ou ouço, consumo alguma coisa que tenha a língua é, na minha vida, porque eu acho, eu acho e eu tenho certeza pelos meus resultados, que essa, esse é um método, é uma forma de você aprender inglês muito mais fácil, muito mais rápido. E aí, como eu dei o nome dessa aula aqui no título, né, de é, como aprender inglês rápido. Essa é a forma, essa é a abordagem que eu vou utilizar para falar para você que é possível você aprender o inglês rápido quando você mergulha na língua. E foi isso que aconteceu comigo desde criança. Desde criança eu aprendi o um inglês. A minha mãe, ela era professora de inglês. Mãe, beijo para você. Eu sei que você está aqui assistindo. <laughs> e ela me ensinou algumas coisas. E desde criança eu lembro que é, algumas palavras ela ensinava e até hoje eu não consigo falar a palavra em português. Quando eu vou falar alguma coisa que tem essa palavra, uma frase que tem essa palavra no meio, sai a palavra em inglês porque ela me ensinou dessa forma. Então, para você ver que quando é, a gente, aqui, ó. <laughs> quando a gente aprende desde criança, é mais fácil de você aprender mais rápido. Porém, como, como aqui estamos né, na fase adulta, é, ainda você consegue, tá? Você consegue sim, ainda. É, é só se livrar desses bloqueios, se livrar de, de uma mentalidade que você não consegue, que, você, que é difícil. Gente, o tanto de gente que chega em mim e fala: ah, é difícil, o inglês é difícil, que não sei o quê. Se você soubesse que o inglês é a língua mais fácil do mundo, sim, ela é considerada a língua mais fácil do mundo. Porque você vai perceber ao longo dessa aula que muitas palavras têm amplos significados, têm mais de um significado. Então não é que nem no português que você tem várias palavras para dizer uma coisa só. No inglês você tem várias vezes, né, a mesma palavra que quer dizer muitas coisas e você acaba pegando pelo contexto. Então é bem interessante. O Elson, boa noite. Chega mais. Estamos falando aqui, tô contando um pouquinho é, da minha história com minha história de amor com o inglês Então desde criança é, eu já, já tenho contato né com a língua é, minha mãe já me colocou em escolinhas e tudo mais na minha escola também tinha inglês e eu sempre gostei essa é uma uma, uma chave também que eu quero passar para vocês aqui que é preciso gostar porque já pensou você estudar alguma coisa que você não gosta geralmente é assim né quando a criança ela estuda alguma coisa que ela não gosta na escola é, ela tem essa tendência de não se sair bem, sabe? De não gostar, de, de pegar ranço daquele negócio. Então, o primeiro passo antes de tudo, assim, eu acho que é você gostar do negócio, se interessar, sabe? para isso ficar mais gostoso para você. É, e aí, do exemplo que eu ia falar, da minha mãe. Ela sempre falava assim: é, me passa o pillow. O pillow, para mim, é isso aqui, ó. Travesseiro. <laughs> o Pillow, para mim, não é um travesseiro, é o um Pillow. Então, sempre quando ela falava isso, eu já associava na minha cabeça de criança que o travesseiro era o pillow. Então, eu cresci falando isso, e hoje, até hoje, aqui em casa, a gente fala pillow. Não existe essa palavra travesseiro aqui. Outra palavra também que eu é, cresci, né, ouvindo a minha mãe falar, é budget. Budget, vou escrever aqui. But... Budget, eu acho que é assim que se escreve, as ideias, nem sabe. <laughs> budget, assim que significa orçamento. E daí ela sempre falava, né? Não sei o que, não sei o que, o nosso orçamento é fazer isso aqui. A gente vai comprar presente para alguém, o nosso orçamento é esse, o nosso budget. Então ela não falava orçamento, ela falava budget. Então, para mim, agora sempre quando eu vou falar, a bendita palavra orçamento, eu tenho que trocar. Eu falo, não, é orçamento, não é budget, <laughs> pra quem não entende, entende? Então, é, enfim. Passando, né, da infância, eu entrei lá nas escolinhas e tudo mais, e eu vi que meus pais, né, na verdade viram que não estava funcionando o ensino tradicional das escolas, né, é, Millennium, FISC, etc, etc, etc. Não me adaptei. Daí eu fui para um ensino que era diferenciado, é, e nesse ensino ele preza muito pelo autodidata, por você aprender sozinho. Então, tipo, não é que o professor ele vai largar você lá e vai falar aprende sozinho? Não tinha essa orientação, só que eu fazia as coisas sozinhas. Então, tipo, eu lia o, o texto sozinha, eu interpretava o exercício sozinha, é, eu sabia que eu tinha que fazer tudo sozinha, eu ouvia e tal. Só na hora de repetir, de ler o texto para a professora, eu tinha que ler para ela, né? Para ela me corrigir e voltar o, o corrigido, o exercício corrigido. Ontem assisti um vídeo seu com o Patrick, sei que é antigo, mas foi top. Pois é, faz muito tempo já, né? Dois anos. Legal, Victor. É, enfim, e daí esse método foi que eu realmente comecei a aprender o inglês. Só que teve uma coisinha a mais, um gostinho a mais que, por eu gostar da língua, eu acabei mergulhando na língua. Então, tudo que eu fazia, principalmente na época que começou né, a ficar mais popular a internet, né? Lá na, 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 na minha adolescência, Tipo, 14, 15 e tal, eu comecei a entrar é, no YouTube e assistir as gringas e os gringos criando conteúdo. Então, eu gostava de ver o conteúdo que eu gostava de ver, só que eu via em inglês. Então, por isso também o meu vocabulário acabou é, aumentando demais, é, a, minha, a minha escuta, né, o meu listening também aumentou bastante. Melhorou, né? No caso, melhorou bastante. E só a o speaking, né? A minha comunicação, é... eu pude depois, quando a gente foi para os Estados Unidos, eu pude praticar. E aí, sempre nas primeiras vezes, a gente trava um pouquinho, é normal, normal. Só que dessa vez, que nem o Vitor disse aí, é... ele falou que ele assistiu um vídeo aqui do meu com o Patrick, o Patrick mora em Nova York. Quando eu fui para lá, é... Logo na primeira semana, a minha chavinha, tipo, parece que tem uma chavinha, assim, sabe? Virou e eu já consegui me comunicar normalmente, como se fosse a minha primeira língua, porque é, já tava dentro de mim, sabe? Já tava no meu dia a dia. Então, vamos lá. Então, a importância, já acabei falando, né? A importância do inglês para o seu lifestyle. Tanto viajante ou talvez você não queira viajar, mas queira aprender para. Se comunicar na sua empresa. Quando eu trabalhava na, na central de reserva da, da TAP, é, às vezes ligava algum gringo pedindo para alterar a reserva e tudo mais. E quem atendia? A Amanda e mais alguém que falava inglês. Então eram poucos que falavam inglês. Esse era um diferencial da estagiária aqui. Então, isso foi um diferencial para a empresa, né? Então, para você que quer também para sua empresa, ou para você que quer, sei lá, fazer amigos gringos na internet, tanto faz. Enfim, qualquer que seja o seu motivo, é, o inglês é super importante. O inglês é a primeira língua do mundo. Caso você não saiba, o inglês é a primeira, primeira, primeiríssima. Então, se você vai para um país que fala espanhol, que o inglês não é a primeira língua, você também consegue falar o inglês. Todo mundo vai falar o inglês. Você vem para o Brasil, o gringo que vem para o Brasil, né? Se ele não sabe, a gente dá um jeito de falar em um bromation ali, entendeu? Então, inglês, ele é a primeira língua mundial. Cheguei, olá. Oiê. Johnny, boa noite. E eu vou perguntar aqui para vocês, né, já tá aqui na introdução, eu quero saber qual é o nível de vocês. Tipo, eu já perguntei hoje nos stories, mas quem não, não chegou a ver, responde aqui para mim no, no chat, qual que é o nível de vocês. Se é, tipo, basicão, sem nada, ou sem pouquíssimas coisas. Ou se você é iniciante que sabe algumas coisas, sabe algumas palavras, ou tipo, começa a reconhecer já algumas coisas da língua. Ou se você é intermediário que já consegue, é, já consegue se virar bem né, no falar até é, às vezes trava um pouquinho, enfim. É, já consegue ouvir, ler, enfim, já consegue entender, se comunicar, ou se você já está bem no avançado ali no, na casa do fluente. Já consegue se comunicar bem? Já consegue ler, entender e tudo mais? Consegue até ler, é, ler não é ver filmes e séries sem legenda? Então me conta aqui qual que é o seu nível para eu entender aqui o nível de vocês para a gente continuar, tá? Hum, então bora lá, vou continuar aqui e eu vou te dar aqui algumas diquinhas de como aprender o inglês mais rápido. Eu vou aumentar a letra, não sei se dá para dá ver, né? Mas eu vou aumentar um pouquinho. É... Heading 3. Dá para ver melhor, né? Então, a primeira coisa que eu gosto de falar, e não tem como não falar. Peraí, antes de falar, vou colocar aqui o comentário da Thaís. Entendo poucas coisas, sei ler algumas poucas coisas também, mas falar e escrever ainda está distante. Show, beleza. Então, aqui, Thaís, hoje a gente vai vai ter bastante coisa aqui na tela, né? A música eu vou colocar aqui na tela e vou escrever algumas coisas, vai dar pra você treinar isso também. E o falar também. Enquanto eu estiver falando, você pode ir repetindo pra é, treinar a sua pronúncia, fechou? Então, o primeiro, a primeira dica que eu quero dar aqui antes de entrar na música é que você tenha um objetivo claro. Qual que é o seu objetivo ao aprender inglês? Que nem eu falei ali em cima é, da importância, né, de você aprender o inglês para o seu lifestyle de viajante. Se você quer viajar, ou se você quer apenas para sua empresa, ou se você quer apenas, é, sei lá, para assistir, entender os filmes e séries e tudo mais para não ficar boiando. Enfim, defina o seu objetivo claro, ele não precisa ser específico, tipo, ah, eu quero, é, eu quero aprender inglês porque eu quero entrar na empresa X. Para falar inglês, não precisa ser específico nessa, dessa forma, pode ser um pouco mais amplo, mas tem um objetivo para te dar uma direção. Por quê? Porque muita gente que chega no meio do caminho acaba desistindo porque não tem foco, porque não está com motivação, né? Não está motivado para continuar a estudar. Então é importante você ter esse objetivo bem claro do porquê você quer aprender inglês. E já que você gosta da língua, né? Que nem eu falei. É muito legal quando você gosta da língua e consegue ter uma familiaridade ali com a língua. É bem mais fácil também, bem mais rápido de você aprender. Um, um outro ponto aqui que eu gostaria de falar é que depende de você. Você pode entrar em milhares e centenas de escolinhas de inglês, de idioma. Você pode ter tido o inglês na sua escola, é, escola normal, né? Você pode sei lá você pode ir para os Estados Unidos ir para o Canadá e você faz sei lá amizade com brasileiros isso é um erro não é um erro mas é tipo para quem quer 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 aprender mesmo inglês é, seria legal se misturar ali com os americanos mas é... o que eu estava falando nossa eu já esqueci ah tá você pode entrar até no país que fala o inglês mas se você não se esforçar se você não colocar ali a, in... a sua intenção né? Ser intencional naquilo que você está fazendo de acordo com o seu objetivo não vai funcionar. Então, desde já, você que está no básico, é... você que está no básico, ou que você, tá, você que está tipo, no iniciante assim, já define o seu objetivo, por que eu quero aprender inglês, e depois coloque isso na sua cabeça, depende de mim, depende de mim. Então, eu vou me esforçar, pelo menos um pouquinho cada dia. E aí, a terceira dica que eu dou aqui para você é. Cadê? Mergulhar na língua e viver o inglês no dia a dia. É isso que eu falo, é isso que eu ensino, é isso que eu vivo e é isso que eu tenho resultado. É... <coughs> Beber um pouquinho. Acabo falando muito? Dá uns. Boa noite para todos, cheguei agora de paraquedas. Boa noite, Valdo. Estamos aqui falando de como aprender inglês mais rápido para você ter o seu lifestyle bilingue. Ops aí, beleza, então estava falando eu que é importante você mergulhar na língua e viver. A língua no dia a dia, o que quer dizer isso? É você consumir conteúdos que você gosta em inglês, assim como eu falei para você que eu fiz. É você mudar a configuração do seu celular para o idioma de inglês, porque assim você vai ser obrigado. Quando você precisar fazer alguma coisa, você vai ser obrigado a pesquisar a palavra que você não sabe, que você está procurando, né? E daí você vai fixar na sua cabeça. Imagina comigo, você. Você está lá fazendo alguma coisa e você precisa ajustar aqui alguma configuração do seu celular. Daí, você não sabe como é que é essa palavra ou aonde que é que fica essa configuração. Você tem que saber o nome dela. Então, você pesquisa aonde? Você vai pesquisar no Google, você vai se lascar para pesquisar essa informação, mas você vai conseguir, e ainda, você vai conseguir fixar na sua cabeça que tal configuração se chama tal coisa, entende? Então, mudar a configuração do celular para o inglês é importante também. Ele fica nas redes sociais, né? Por exemplo, no, nos stories, quando você põe aquela enquete, ao invés de ficar sim e não, fica yes e no. Então, você já começa a se familiarizar com a língua e, e vivendo ela no dia a dia, né? A gente entra muito nas redes sociais e tudo mais. É... Enfim, você dá o like, você não dá o gostei, entendeu? Você share, você não compartilha, você dá um share, entendeu? Então, fica mais fácil. É, essa, esse entendimento aí da língua. E outra dica, caso você já consiga entender algumas palavrinhas, já consegue, sei lá, pegar algumas frases, começa a conversar com você mesmo sozinho em inglês. Você vai fazer, é, vai lavar um prato, fala, I will wash this dish. Você fala, eu vou lavar esse prato. <laughs> aí você vai colocar o um chinelo, aí você fala, I <laughs> will put on my slippers. My slip Aí você fala, my flip-flop. É... Aí, enfim, você vai tomar banho. Enfim, fala, I'm taking a shower. I'm washing my hair, sabe? Então, se você já aprende algumas palavrinhas, algumas expressões, algumas frases prontas também do seu dia a dia, é muito interessante você colocar isso na sua rotina, né? E é uma outra dica, uma última dica aqui, para você mergulhar na língua, quando você estiver aprendendo. E. Você quiser viver mesmo, você sai tacando post-it na sua casa inteira. Se você não sabe, por exemplo, é, como se chama uma garrafinha em inglês, você vai pegar um post-it com o nome do que significa aquele objeto, que no caso é, é bottle, uma garrafa, water bottle, bottle of water. Vai colocar aqui o post-it. Toda vez que você for pegar a garrafinha, você vai Lê, bottle, entendeu? Toda vez que você for pegar o celular, cell phone ou phone, toda vez que você for pegar a sua Bíblia, vai ter um post-it aqui, Bible, entendeu? Então, toda vez que você for no espelho, se olhar no espelho, vai estar escrito lá, mirror, e aí você vai conseguir é, relacionar, né? A gente faz isso muito com. Eu fazia isso bastante, na verdade, com as crianças, quando eu dava aula, né? Eu dava aula tanto para crianças quanto para adultos, né? Era um método mais individual, mas eu conseguia acompanhar tanto um quanto o outro. E aí, nas liçõezinhas, tinha muita imagem, tinha muito desenho de associação. Então, é muito fácil a gente pegar alguma coisa e associar quando ela tá com a imagem, quando ela está escrita, né? A gente é muito mais visual, o ser humano é assim, nosso cérebro. Então, quando você chega aqui no, em um quadro, nesse quadro aqui. E aí, tem um post-it ali escrito board. Você vai relacionar essa palavra com a imagem, né, com o objeto na hora, entendeu? E você vai conseguir aprender também mais rápido, tá? Outra coisa, outra dica que serve para essa aula aqui também, tá? Essa aula aqui, você pode fazer o quê? Ouvir e repetir. Ouvir e repetir sempre. A hora que eu estiver falando aqui. a a letra, né? Quando estiver ensinando para vocês algumas estruturas da, da letra, ouve o que eu tô falando em inglês e repete. Se você já foi espertinho, você já pegou e já repetiu. Bottle. Ou phone. Ou Bible. Então seja intencional ao repetir tudo que você ouve, ou pelo menos. não tudo, né? Mas pelo menos as palavras mais importantes ou as que mais chamaram a tua atenção ou a que você quer fixar, repete para que isso realmente fixe no seu cérebro. Por quê? Porque o nosso cérebro ele só aprende quando uma informação é repetitiva, quando você repete várias vezes. É assim que a gente forma um hábito, certo? As pessoas falam assim, olha, é, você precisa para você. É, eu já ia, já tô com a expressão na de inglês na cabeça. Para você conseguir alcançar um objetivo é, de, de, de fazer um hábito, né? De fazer um hábito, de fazer uma tarefa virar um hábito, repete, repete, repete. Fica lá durante 21 dias, fica lá durante um mês, durante 60 dias, repetindo aquela tarefa até ela virar um hábito. Escovar os dentes pra gente já é um hábito. Brush the teeth. Escovar os dentes já é um hábito, porque a gente faz isso todo dia várias vezes ao dia, certo? Então, quando você ouve sempre o inglês, ele vai ficando dentro da sua mente, ele vai realmente absorvendo e vai fazer com que você. É, cadê? Você tenha o seu lifestyle bilingüe, vai fazer com que você se torne uma pessoa bilingüe, porque isso daqui já vai estar tanto dentro da sua mente que ao invés de você falar uma expressão em, em português, quando você estiver falando com alguém, já vai vir naturalmente, como veio agora para mim, a palavra ou a expressão em inglês. E é assim que acontece. E muitas vezes eu tenho que me segurar é, pra não falar a expressão em inglês, porque, sei lá, às vezes a pessoa não entende, ou às vezes a pessoa acha que eu tô me achando, sei lá, sabe? Então, é, isso já, já, já vem dentro de mim, sabe? Porque eu ouço e repito, ouço e repito sempre. É, eu tenho uma historinha pra contar. <laughs> Muito engraçado, mas deixa eu ler aqui. Os comentários. Se eu for fazer isso aqui em casa. A mulher vai ter um treco, <laughs> mas eu vou estar fazendo assim. Então, Genivaldo, põe é... põe algumas coisas, algumas alguma em alguns objetos, né? Não precisa colocar em tudo. Não sai colando um post-it na casa inteira, não. Senão vai deixar ela doida mesmo. Coloca nas coisas principais que você pega todos os dias, por exemplo, é... sei lá, o garfo e a faca. Enrola assim o post-it no garfo, né? Acho que vai molhar, vai ficar ruim, né? Não vai, não vai dar, mas sei lá, coloca um durex em volta, por exemplo, né? Do garfo. E deve ficar fork. Sempre que você pegar o garfo, você vai olhar fork. Aí knife, a faca, knife. Você vai associar, entendeu? Coloca nos objetos principais que você pega sempre. Que ela não fica doida, não. <laughs> Canal do primo. Dicas do primo. Tem aula de Amandinha ensinando a aprender inglês. Tem link. Esse é o link. <laughs> Essa é a primeira, na verdade. Eu não não tinha. Vou começar a fazer conteúdos agora é, ensinando inglês, tá? Então fica aí com nós. Thaís aqui. Às vezes eu ouço alguma música e fico tentando entender e transcrever. É bem legal fazer isso mesmo. Com o tempo a gente acaba associando isso, isso. Tem um exercício que eu fiz muito como aluna e fazia muito meus alunos fazerem também, que é exatamente isso. Você pega uma música, ou pega uma história, ou pega um vídeo, qualquer áudio que você consiga escutar o inglês e tenta transcrever. Quando você já tem né, um vocabulário, quando você já entende um pouquinho, você consegue fazer isso. Ou mesmo, quando você está no básico ali, você ouve algum áudio, pega algum áudio de alguma aula aqui no YouTube, a pessoa falando, sei lá, cat, cat, gato. Cat, dog, e vai escrevendo as palavras que você conseguiu entender e é, ajuda bastante também. Será que colocar o idioma no céu em inglês é útil muito, Vitor? Acabei de falar isso, é muito útil porque você acaba pegando o celular todo dia, né? A gente acaba ficando, sei lá, quatro, cinco, seis, sete, 8 horas no celular, então você ver, ler as coisas, né? E associar é, com, aquilo que tá, com aquilo que tem com aquilo que de imagem ali no seu celular ajuda muito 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 beleza a historinha que eu ia contar é o seguinte sobre ouvir e repetir é, lá nos Estados Unidos eu estava com meu amigo e com a minha amiga a gente foi no cinema a gente estava vendo acho que era Toy Story último filme do Toy Story E aí né obviamente lá nos Estados Unidos o cinema é em inglês sem legenda Algumas coisinhas, assim, eu acabei perdendo, é, pescando, assim, né, sabe? Mas teve uma frase que, que me chamou a atenção, que agora eu não lembro qual que era, mas me chamou a atenção, que a menininha falou. Quando ela falou, eu repeti alto, eu repeti alto, sem, sem perceber, assim. E o meu amigo que estava do meu lado, ele também é professor de inglês. Ele fez a mesma coisa, ele repetiu. Também ele estava, a gente estava assistindo o filme junto, ele repetiu. Aí a gente olhou assim pro outro, um pro outro, coisa de, de professor, né? De inglês. Então ajuda bastante, é, tanto na pronúncia, né? para você entender. Quer dizer, muito ajuda muito na pronúncia. É, para você entender o inglês. Gabriel disse: Amanda, eu amo ouvir a Vanessa Hudgens falando inglês. Sério, que legal, que legal. Top. É. Transcrever a letra, né? Acabei de falar também de você ouvir ah, alguma coisa, ouvir alguma música. Você pode pegar essa letra aqui que a gente vai é, passar nessa aula hoje e ouvir depois, como lição de casa, e transcrever. Enquanto você ouvir ele falando, ele fala bem direitinho a letra. É, e dá para ouvir bem, sabe? Então você pode fazer esse exercício também de transcrever. E de traduzir. Gente, quando eu tava começando a mergulhar na língua que nem eu falei, sabe o que, que eu fazia? Eu peguei uma pasta, peguei uma pasta com aqueles, aquelas folhas que você coloca dentro uma folha assim, sabe? Esqueci o nome da folha agora, e eu pegava e imprimia a letra da música que eu tava amando no momento, que no caso na minha adolescência era Taylor Swift, eu amava, ainda amo ela, amo ela, <laughs> e daí eu colocava a letra é, impressa na frente. E atrás eu ou transcrevia a letra ouvindo e eu fazia a tradução também da, da, da língua, não, da <laughs> tradução da música. Então ajudava bastante eu pegar bastante vocabulário, ajudava a entender a formação da, da estrutura, né? Da frase. Então, ajudou bastante isso também. Eu aprendo inglês com músicas dela também. De quem? Da, da Vanessa hudgens ou da Taylor Swift. <laughs> Eu gosto das duas. Já gravei já gravei essa aula aqui no meu grupo. Fiz um grupo para outra pessoa que é a minha esposa e depois eu tirei ela e o grupo ficou para mim colocar todos os documentos para mim ver depois. Entendi. Isso, isso é bem bom. Já fiz isso. <laughs> Show! Então agora vamos para a aula, realmente, né? Que é a análise dessa música aqui. Deixa eu pegar aqui no celular que eu fiz tudo bonitinho aqui. Daí eu vou escrevendo aqui na frente. E depois, se você quiser, eu posso. É... Ah, escrever aqui embaixo. Depois, se você quiser, eu posso é... compartilhar essa página aqui com você lá no Telegram, com vocês, lá no Telegram. Se, eu, se vocês não tiverem lá no meu grupo, não é grupo, é do. É o canal, o canal lá do Telegram, onde eu coloco todos os meus conteúdos e tal. É, eu coloco esse link aqui, se vocês quiserem ver essa aula aqui prontinha, tá? Uh, sim, da Vanessa mesmo. Ah, tá. Ela é boa, ela é ótima, né? Então, vamos lá. O que, que você pode fazer aqui nessa música é, que a gente vai passar aqui agora? Você pode anotar o vocabulário que você não souber ou que você quiser fixar na sua mente. Lembra que eu falei? Se você está aprendendo agora, tá começando agora, não se frustre, tenha paciência com você mesmo. <laughs> Sorry. E não precisa escrever tudo, né? Não precisa querer fazer tudo o que a gente tá fazendo aqui nessa aula. Se você quiser, pega e escreve uma, uma, uma palavra, um vocabulário que você quiser fixar, tá bom? Eu deixei o link aqui é da música do Aí não vai não vai compartilhar a, letra, a tela, né? Não, não vai. Tá, eu deixei o link aqui, mas a música se chama Yellow. No caso, essa música é do Coldplay, mas ultimamente eu tô viciada na versão do Matt Hansen, É um americano cantor também, e ele é maravilhoso, maravilhoso. Então eu tô viciada nessa música, nessa versão, e aí se você quiser escutar essa versão, eu deixei o link aqui, tá? Então, como é que começa essa, essa letra? Se vocês forem tendo dúvidas também, vai colocando, vai escrevendo aqui que eu vou pausando e vou olhando, tá? E, e aí nos momentos que eu pausar, a gente conversa. Ups! Vamos lá. Deixa eu colocar aqui. Pra gente. Aí, fechou. Bom, como é que começa? Ele fala essa frase aqui, ó. Look at the stars. Não vou cantar, tá? Não canto também. Olhe para as estrelas. Essa é a tradução. Olhe para as estrelas estão vendo direitinho, então, né? Só para só me confirma aqui no chat no ponto se vocês estão vendo direitinho a tela eu se eu estou escrevendo se está tipo no tamanho certo e tal e daí a gente vai continuando. Então qual que é a pronúncia? Se você quiser ouvir agora e repetir, vou fazer isso durante a aula inteira para você é, fixar. Look, look, de olhar, verbo olhar. Look at the stars. At the, the stars, stars. Look at the stars, look at the stars. Look at the stars. Se você for ver na, na letra, obviamente é falado naturalmente. Então ele não fica falando pausadamente. Look, look at the stars. Ele não fica falando pausadamente. Ele, ele meio que junta as palavras e aí fica look at, look at, look at the stars, look at the stars. Então aqui a, a tradução é olhe para as estrelas. Uma dica que eu dou para você que está aprendendo é, para falar direitinho a pronúncia. Não é obrigado, não é obrigatório, né? Você Falar direitinho, falar perfeitamente a pronúncia É bom que você é, saiba se comunicar, lógico Sim, tudo ok pra mim Beleza, tá isso, obrigada Então, sobre a pronúncia Não é obrigatório você Nossa, eu sei falar perfeitamente Eu preciso falar perfeitamente Não precisa O que você precisa é saber entender a outra pessoa E se comunicar, né Tipo, falar de volta o que você pensa O que você tá querendo falar com ela então não precisa ser perfeito, mas uma dica que eu gosto de dar para quem está aprendendo a pronúncia é você escrever do jeito que você lê, né? Do jeito que você está lendo a palavra. Então nesse caso do look, você não vai escrever look, por exemplo, porque você não lê look, certo? Você vai escrever look, look é um uh. No inglês, look. Eu vou colocar um u, look, look, look. É, acho que um u soa melhor ou um a. No inglês a gente tem muito, é, muita, muitas palavras a gente pronuncia com a. Uh, uh. Então a gente não fala look. No português a gente tem essa mania, né? De mania não, na verdade, é da nossa língua, né? Da gente colocar uma vogal no final de cada palavra. No inglês não. No inglês você vai perceber que aqui, ó, look, por exemplo, look, look, não termina com i aqui, não termina com i, look, look at the stars. <laughs> e nem aqui, look at the stars, não. É sempre é, o final da frase é sempre meio que comido, sabe? Então, look, look at the stars, tá? Então, vai ter sempre esse som, uh, uh, ao, resto de, no, ao longo dessa aula você vai ver também que tem outras palavras aqui. Deixa eu ver. Ah, e aqui no Brasil, infelizmente, tem muito isso, de que se você fala inglês ou aprende o idioma, você é visto como metido, ou que você está se achando. Pois é, Gabriel. <laughs> E daí eu fico meio assim, né? Será que eu falo? Será que eu falo? <laughs> Aí eu fico meio assim. Mas é, tipo, da minha... Da minha, digamos assim, personalidade. É, ou porque o inglês está tão dentro de mim como o português que eu acabo falando alguma palavra é, em inglês ao invés de português. Aí a pessoa deve... Ah, tipo, ela acha que eu sou metida, sei lá. Enfim. Existe muita diferença do inglês britânico para o americano? A pronúncia, principalmente. E eu acredito que tenha algumas expressões. Acredito não. Tem algumas expressões. Por exemplo, é... quando você for falar amigo ou colega, no inglês britânico, você chama ele de mate. Mate. M-A-T-E. Mate. Ao invés de friend, que é amigo no americano. Então, tem algumas diferenças, sim. É... Principalmente a cultura também tem algumas diferenças e tal. Mas. Base, acredito que seja a mesma. Uh, vamos lá. Deixa eu ver aqui. Tem outra frase que você pode. Eu gosto de dar vários exemplos, né? É, você vai perceber que eu gosto de dar vários exemplos de como você pode falar ou exemplos que usam a mesma palavra. Então, por exemplo, essa palavra, essa, essa frase aqui: Look at me. Quando uma mãe tá brava com alguma criança, <laughs> ela fala o quê? Look at me. Olha para mim. Tipo, olha na minha cara. Olha pra mim. Eu tô falando com você, moleque. <laughs> Look at me. Entendeu? Look at me. Ou você pode. Tem também essa frase. Look up. Olhe para cima. Look up. Look at the stars. Look up. Olhe para cima. Up. Certo? Aí eu queria dar também algum, alguns vocabuláriozinhos. Vocabuláriozinhos. Stars significa o quê estrelas certo estrela no singular star tá aí temos também lua moon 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 é bem difícil falar moon the moon is bright a lua está brilhosa é o um brilhante moon moon é, um, sky céu ou sky da net <laughs> sky céu Ops, sky céu O é, que mais sol sun sun tá repetindo sun o ruim é que a gente não tá frente a frente né daí eu queria ver a pronúncia de vocês eu sou bem sou bem assim eu gosto de ver a pronúncia do aluno eu gosto de é, corrigir bastante e tal mas vamos continuando. Então, esses aqui são é, os vocabulários aqui da, do céu Stars, estrelas. Moon, Lua. Sky, céu Sun, Sol. Tem uma influenciadora que eu, que eu gosto bastante, que ela vai ter um filhinho. E o filho dela vai chamar Sun. <laughs> que lindo! Que americano! Sun. Meu filho vai se chamar Sun. Acho fofo. É, deixa eu ver aqui o que vocês estão comentando. Por falar em stars, eu lembro daquela música do Pinocchio When You, when you Wish Upon a Star. Nossa, parece que tá, tipo, na ponta aqui pra eu, pra eu ouvir, pra eu lembrar da, da letra, mas eu não lembrei. Não lembrei qual que é essa música, não. Ah, essa música é muito linda, essa aqui. Talking to the Moon. Amo. Essa música, na verdade, Talking to the Moon, do. É Bruno Mars, né? Nome dele. Eu já. Ela já foi música tema de aula de inglês. Não que eu dei, que eu recebi, no caso, né? Na... Da minha escola, já foi. Já foi uma música de tema, de... de tão gostosinha que é, de ouvir, de você repetir essa letra. É boa demais, também amo. Então vamos lá para a segunda frase, para a gente não se empolgar muito aqui, porque, tipo assim, tem muita coisa, ó. Tem muita letra. E olha que eu peguei assim só a primeira parte da música para a gente não enrolar muito. Mas vamos lá. A segunda frase dessa letra, ele fala assim: Look how shine. Não, look how they shine for you. Look at the stars. Look how they shine for you. Então, look how they shine for you significa olhe como elas brilham para você. Look how. They shine for you. Look how they shine for you. Aí shine significa o okay. quê? Brilho, brilho ou brilhar? Quando eu falo assim, go and shine, baby. Vai e brilha, vai e brilha. O verbo brilhar também. Shine ou é o brilho? ou é o verbo brilhar. Ou pode significar Não, é só isso mesmo. <laughs> Aí essa parte aqui, ó, for you, for you. Se você tem o aplicativo Vizinho, o TicoTeco, você já deve ter percebido que tem uma aba escrito for you, que é o que as indicações de vídeos que poderiam ser, ser do seu gosto, certo? Então eles colocaram colocaram o nome dessa aba de for you. Se eu não me engano o Instagram agora tá com essa com essa ideia aí de colocar é, uma aba no Reels é, que que chama For You, né? For You e a e aqui o povo segue também. Então For You significa que você pode indicar a função de algo. Como assim Amanda? É, presta atenção nessa frase aqui, ó. Na tradução dessa frase, olhe como elas brilham para você. Ele está falando do que? Das estrelas, certo? Aliás, essa letra aqui é, ele fez para um amor não correspondido. Então, ele está falando para a menina: olhe para as estrelas, olhe como elas brilham para você. Então, aqui no for you, esse, essa, essa expressão está significando, está indicando a função de algo. Indicando a função da estrela, no caso, né? É, que a estrela tá brilhando para você. Então, for you indica a função de algo. É, quando você dá um presente de aniversário para alguém, você fala, for you. Você tem um presente e entrega para a pessoa, for you, para você. Entendeu? For you. É quando você dá algo para alguém, ou quando você indica é, que aquilo é para alguém ou a função é para alguma coisa, entendeu? Então, essa frase for you, essa expressão você usa dessa forma. E aí eu coloquei aqui a aba do TikTok também como exemplo de dessa expressão for you. Até agora, tá tudo bem? <laughs> Até agora, tá tipo, ok, Amanda. Ou até agora tá tipo, meu Deus, o que que você está falando? Eu não tô entendendo nada. Me falem, porque o feedback de vocês é importante para mim, para eu saber se eu tô viajando na maionese, se eu tô fazendo algo muito difícil, é, se você vai conseguir acompanhar, tá? Se você estiver conseguindo também falar, é, fala aqui pra mim se você estiver conseguindo pronunciar a, as pronúncias certas da, da palavra enquanto eu falo. Vou repetir algumas, algumas palavras aqui, ó. Look at the stars. Look at the stars. Look at the stars. Thais, look at the stars. Cadê o pessoal aqui? Gabriel, look at the stars. Olhe para as estrelas. Victor, look at the stars. Look how they shine for you. Uma observação. You serve tanto para você quanto no plural vocês tá então you eu posso falar para vocês que estão assistindo agora guys look how the stars shine for you gente olhem como as estrelas estão brilhando por vocês look at the stars look how they shine for you shine shine tem aquele emoji é, do brilho né não é esse shine é sparkle, Spark, é esse aqui Sparkle Shine Próxima frase é Thaís disse que tá tudo bem Então eu vou continuar <laughs> Me respondam, gente, eu gosto de Eu gosto que vocês conversem comigo Não gosto de falar sozinha <laughs> Então vamos lá A próxima frase da, Dessa música é In everything you do In everything you do and everything you do Essa palavrinha aqui já começa a complicar um pouquinho a pronúncia porque tem o nosso amigo TH. E o nosso amigo TH, eu vou dar uma dica para você falar ele direitinho, que é o quê? É você colocar a língua um pouquinho para fora do dente quando você for falar a palavra e assoprar, né, e fazer como se fosse realmente para sair o som da palavra. Então, em câmera lenta, fica assim. Everything, everything. A língua sai um pouquinho para fora da boca. Everything, everything. Nem todas as palavras a língua vai sair, né? Quando tiver o TH. Everything, everything. Mas quando você fala tão rápido, ela mal sai. Por isso que eu falei que é um pouquinho, que ela sai um pouquinho. Então, and everything you do. Everything. Everything. É, quer dizer, essa frase significa "e para tudo o que você faz". Everything significa tudo. Você é o meu tudo. You are my everything. You are my everything. Então, tudo significa every everything. Quando eu quero perguntar para alguém: "Tá tudo bem? Tá tudo bem?" Eu falo is everything ok? Vocês já devem ter ouvido essa, essa expressão, essa frase aqui em vários filmes e várias séries, quando alguém percebe que alguém tá meio mal assim, a pessoa pergunta: Is everything okay? Is everything okay? Tá tudo bem? Então você pode perguntar para alguém quando você perceber que não tá bem, você fala: Is everything okay? Is everything okay? É... Agora eu queria compartilhar com vocês também é, alguns vocabulários que que é desse grupinho. Então temos o everything, temos o everything, temos o anything, anything, anything quer dizer o quê? Qualquer coisa, qualquer coisa. Vou dar um exemplo. É, você pode me perguntar qualquer coisa. You can ask me anything. You can ask me anything. Anything é qualquer coisa. Então, você meio que dá uma opção, mas você fala qualquer um, qualquer coisa. Anything. Então, temos o everything, que é tudo. Ou, ou não. Tudo. Anything, qualquer coisa. Temos o something. Something. Perceba enquanto eu estiver falando que o... muitas vezes ele quase não vai sair a língua para fora. Você quase não vai ver, porque é tão rápido. Você fala something, something, anything, anything. Você fala bem rápido que nem dá para perceber. Então something é alguma coisa, alguma coisa. Aí vamos supor que você fala tem algo de errado. Something's wrong. Something's wrong. Wrong é errado. Aqui eu juntei, né? Eu abreviei, mas na verdade é isso aqui, ó. Something is wrong. E daí abreviado você fala something's wrong. Tem alguma coisa errada. Something's wrong. Vou ver que vocês estão falando alguma coisa. Tudo bem, tudo bem, tá ok. Fechou, fechou. Então beleza. Something's wrong. Você pode falar também. Tem outro grup, outro no grupinho que se chama Nothing, Nothing, que quer dizer nada. Aí a pergunta fala assim, a, a pergunta, <laughs> a pessoa pergunta assim, é, Is everything okay? Aí alguém fala assim, é, Something's wrong. Tá tudo bem? Tem alguma coisa de errado? Aí você fala assim: Não, tem nada de errado. Nothing's wrong. Nothing's wrong. Tem nada de errado. Nothing's wrong. Tá? Ah, então, esses quatro. É, Cadê? Everything. Se eu não me engano, é pronome? O nome disso? Não lembro. <laughs> everything. Anything. Something. Something. E nothing, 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 tá? Um, deixa eu ver aqui. Quando você vai, outro outro, outro exemplo, quando você vai lá é, lá nos Estados Unidos ou sei lá em qualquer outro país que fala inglês e você vai comprar alguma coisa, você vai nas lojas, né? Quem não gosta de fazer umas comprinhas, né, meninas? E aí a, a pessoa fala assim a caixa fala assim é, did you find everything ok quando você tá lá para pagar ela pergunta isso aqui ó did you find did you uh, did you find everything everything ok oh everything tá aqui opa faltou um y everything você encontrou tudo de boa tá tudo bem ela pergunta isso você encontrou tudo Belezinha, precisa de mais alguma coisa? É basicamente o que essa frase significa. Did you find everything okay? Did you find everything okay? Aí você responde. Yes, I did. Sim, eu encontrei. Beleza. Essa é mais um exemplo de é, de expressão que eu lembrei, né? Que é usado o everything. Um, essas três primeiras frases aqui da letra está no presente, tá? Tá no presente. Então aqui eu tô mandando a pessoa olhar para as estrelas. Olhe para as estrelas agora. Look at the stars. Look at the stars, presente. Olha como elas brilham para você. Presente, certo? And everything you do, e tudo que você faz, presente, tudo que você faz, certo? Tá no presente essas três frases. Agora essa próxima frase aqui, ele colocou no passado. E ele falou assim: Sim, elas eram todas amarelas. Yeah, yeah, they were all yellow. Look at the stars, look how they shine for you and everything you do. Yeah, they were all yellow. They were all yellow. Aqui essa frase é no passado. Sim, elas eram todas amarelas eu queria falar aqui algumas cores, pelo menos as principais cores, já que a maioria aqui é. Tá no básico, né? Minha mãe aqui. I have to go, darling. Good luck. Thank you. I love you too. Bye. É... Queria falar as cores, né? Pelo menos as principais cores aqui, para você. Já tá sabendo aí, tá? Do, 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 do bagaço aqui. Yellow, então, significa o quê? Amarelo, certo? E já tá aqui na, na tradução. Aí temos a cor. Ai, gente, eu tô enxergando tudo pequeno aqui: blue, azul. Azul, eu amo azul. This Bible is blue. Essa Bíblia é azul. Azul. <laughs> Ai, gente, esses biquinhos que, que tem que falar no inglês. <laughs> This Bible is blue. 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 Azul. Pink. Rosa. Rosa ou pink, no caso, né? Black. Preto. Red. Vermelho. Orange. Laranja. Verde. Green. Green. Cinza, neguei, é Gray. <laughs> Cinza, gray. É... Como é que fala? Gente do céu, foge do nada a palavra em português. Se vocês verem que dá uma. Purple, roxo, lembrei, roxo. Purple, purple. É... Marrom, brown, brown. Chris Brown, quem lembrei do Chris Brown? Marrom, brown. Marrom, que mais? Branco, white. Asa branca, the White House, white, branca. Tá? Hum... Quando você aprende inglês, a nossa vida muda, isso não é exagero. Concordo com você, Gabriel. Concordo com você. É tão bom, mas tão bom quando você põe um filme, ou quando você põe uma série, ou quando você põe um gringo falando no YouTube, você consegue entender. Isso é tão bom. Gente, às vezes eu tento assistir filme que é estrangeiro sem ser em inglês. Filme francês, filme... Francês eu ainda entendo, tipo, alguma palavrinha ou outra. É... Teve um dia que eu, que eu fui assistir uma série de balé, que acho que era russo. Ou alguma outra língua lá, estranha. Gente, eu fiquei, assim, com o coração palpitando, tentando entender, eu não entendia nada. Aí eu pensei, nossa, agora eu sei como é que é para as pessoas que não sabem inglês, o que que elas ouvem, né? O que que elas sentem quando você vê alguma coisa e você não consegue entender? Gente, eu fiquei desesperada, juro. Eu quase botei no dublado. Eu não boto as coisas no dublado. E eu também recomendo você não fazer isso. Para você aprender o inglês mesmo. Só que me deu, me deu um, um, um treco, assim, sabe? De eu, de eu não conseguir entender. Então, real, quando você aprende inglês, sua vida muda fica tão mais legal. Thaís, qual é o indicativo dessa frase que nos informa que está no passado? Eu tenho dificuldade em saber passado e futuro ainda. Thaís, é o seguinte, ó. Uh, eu ia falar isso agora, cadê? Depois das cores. Ó, vou falar agora. They were... Esse é o indicativo. Were. Esse é o verbo no passado. Vocês já devem ter ouvido falar, com certeza, já estudaram e já... Sei lá, em qualquer escolinha básica, uma das primeiras aulas que a, é, eles dão é o verbo to be, certo? O bendito verbo to be. <laughs> então, they were significa elas eram ou elas estavam. E é isso que eu vou falar agora. O verbo to be é o verbo principal, né? É o verbo ser e estar. Ou você é ou você está aqui no inglês. Por isso que eu falei, no português a gente tem essas duas traduções, ser e estar. No inglês, a gente tem uma palavra só, que significa os dois. Então, dependendo do contexto, você consegue saber se é ser ou se é estar. Então, por exemplo, nessa frase aqui, they were all yellow. Elas eram, eram todas amarelas. Porque não tem como a estrela estar amarela e depois virar azul, por exemplo. Sei lá, se Deus quiser, tem, mas. <laughs> é... Enfim, você entendeu. Então, o indicativo que ela tá no passado é o were. Were. They were. Verbo to be no passado. Então, o verbo to be no passado, ele fica assim, ó. A conjugação. Eu, eu era, ou eu estava. I was. Você estava. You were. Were. You were. Ele. Ela ou a coisa he, she it was was nós éramos ou nós estávamos we were e eles estavam ou eles eram they were a pronúncia se você quiser escrever do jeito que se fala para você entender é para quando você vê né a escrita você conseguir ler direitinho é assim ó were were então, they were all yellow, certo? Eu queria muito aprender italiano também. Ah, italiano deve ser maravilhoso também. É um pouquinho parecido com português, né? Dá para pegar algumas palavrinhas com português também. E gosto um pouco de filmes italianos também, como, o cine... como os do cineasta Sergio Leone. Não ouvi falar dele, não, Gabriel. Acho que não. Assim, ah, eu imaginei, mas fico engasgada na dúvida. O inglês da escolinha não foi tão bom para mim. <laughs> é então, para a maioria não é. Então é por isso que nós está aqui. Were. Então, é, para então refrescar a memória de vocês no presente, aqui como essa, essa frase que está no passado. O verbo to be no presente, o verbo ser e estar, você. Conjuga dessa forma. I am, eu sou, ou eu estou. I am beautiful. Eu sou linda. Eu estou linda. Eu. Ou é eu sou ou é eu estou, certo? I am. You are. You are beautiful. Você é linda. Você é lindo. You are. É, he, she, it. Was. Oh, was, ó. Oh. Espera. <laughs> Is, he, she, it, is. Certo? Ele, ela ou a coisa é ou está. He is, she is, it is, it is. Ou it is, it is. Um, I am, you are, he, she, it, is. We are. Nós somos. Ou nós estamos. Nossa, vai dando um, um nó na minha cabeça quando eu falo os dois juntos, o inglês e português juntos. We, não, tá certo. We are, we are, we are the world. They are. Eles estão ou eles são. Tchau. Então esse é o verbo to be. É, cadê? Esse é o verbo to be no presente. Vou até botar em amarelo aqui. E esse é o verbo to be no passado. Vou colocar a cor aqui de verde. Fechou? A próxima frase aqui da, da letra fala assim. I came along. I wrote a song for you. I came along. I came along. Aqui significa eu vim de longe. E o came é o verbo no passado. No passado, do verbo é, vir, né? Do verbo vir. Came é o verbo no passado do verbo come. Come. Come here. Um exemplo, né? Come here, vem cá. Quando você fala pro. Quando você tá adestrando o cachorro, né? Você fala o que? Come here, né? Ou come, vem. Sit, senta. Sit. Come, stay, fica. Lay down, é, deita, né? Então essas são algumas das expressões que a gente usa, né, para é, adestrar o cão, mas também serve para você falar logicamente no dia a dia, né? Então esse verbo aqui came é o passado, eu vim no passado de longe, eu vim, eu vim de longe. É, cadê aqui? Beleza. Próxima aqui. I wrote a song for you. Aí você pode perceber que na, na, pala, na, na fala, você junta essas duas palavras aqui. Isso é um verbo. E isso aqui é o. Como é que é o nome disso, gente? Indica... Não é né? indicativo? Não é pronome também, não. <laughs> Como é que é o nome, gente? Ai, meu Deus do céu. Em português. Gente do céu, fugiu. Enfim, você fala essas duas palavras make juntas. I wrote a song. I wrote a song. Então fica como se fosse assim, ó, wrote a, I wrote a song. I wrote a song for you. Eu escrevi uma canção para você. Que aí o cara tá falando para a menina, né, para a pessoa que, que não tá correspondendo o amor dele. Eu escrevi uma canção para você. Aí perceba que nós estamos falando aqui a mesma expressão for you que a gente falou aqui da estrela, só que aqui está com uma é, uma indicação diferente, né? Aqui ele está falando que a estrela tá brilhando para a menina que ele ama, e aqui ele está dizendo que ele escreveu uma canção para ela, para a menina, uh, for you. Mas no, o sentido é o mesmo. Wrote a song. Então você fala junto. Wrote a. Você meio que junta na hora de falar. E da Itália tem um compositor que eu sou muito fã, o nome dele é Ennio Morricone. Também nunca ouvi falar, Gabriel. <laughs> Isso acontece comigo também, minha mente já está praticamente programada para o inglês. Olha que maravilha! Olha que maravilha! Ih, tá acabando minha água. Peraí, deixa eu escrever aqui pra, pra minha irmã. <laughs> Nick, me traz água. Por favor. <laughs> Faço dela uma escrava, tadinha. <laughs> Quando der o comercial da novela que você tá assistindo aí. Beleza. É... voltando aqui, voltando, voltando. Cadê minha tela, gente? Oxi, Perdi a tela, achei. Então, I wrote a song for you, quer dizer, eu escrevi uma canção para você no passado, certo? I wrote. O verbo no presente significa write. Write. Write é escrever. O verbo escrever, tá? Uh, outra diquinha no inglês é, cotidiano, né? No inglês normal, natural dos americanos falarem, é normal que eles falem, que eles pronunciem o a como e. Então, às vezes quando você não vai falar junto aqui, quando você não for falar, I wrote a song for you, tudo junto, tudo meio que rápido, né? Você você pode falar pausadamente. E o a pode ter o som de e, então eu ficaria assim. I wrote a song for you. Quando você está tipo pensando, I wrote um, a song for you. A, a song, tá? Até que no alfabeto, né? A, B, C. O a tem esse som e, certo? Então algumas palavras você pode, algumas, né? Não são todas. Por exemplo, apple. Não dá para você falar apple. Né? Como eu já ouvi algumas pessoas, alguns brasileiros falando Apple, falando Apple. Gente, não é Apple, tá? Não é Apple, é Apple mesmo. Então, é só algumas palavras que você pode colocar o, a pronúncia né, de A. Isso corta o meu coração quando a pessoa fala a palavra errada. Mas enfim. É... Então, esse for you aqui, eu tô direcionando. Direcionando algo para você. Ou para a pessoa indicada, certo? Oh, meu Deus, meu WhatsApp está abrindo aqui toda hora. Beleza. É... Próxima frase ele fala assim: and all the things you do, all the things you do. Veja que aqui também tem o amigo, nosso amigo TH. Igual no everything. Everything. Anything. Something. Nothing. Aí aqui tem things. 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 Aqui você meio que pode falar como, um, como se fosse um T mesmo. And all the things you do. Things. Things. Até meio difícil para falar. Things. Things. Não. Tá. Pode ser também. É, se você tiver dificuldade, né, de. de Fazer aquilo que eu falei, de colocar a língua meio para fora e falar. Things, things. And all the things you do. Thing aqui no singular significa coisa. E aí no plural você adiciona o S. Things. E aí fica coisas. Um, aí, deixa eu colocar aqui a tradução. E para todas... Todas as coisas que você faz, faz no presente, tá? Esse do aqui, ele é tanto um verbo normal de um verbo fazer, a conjugação fazer, quanto um verbo auxiliar, que auxilia você nas perguntas. Então, como a, a Thaís falou aí, que tem, que tem dúvida... É... Ah não, isso aqui é outra coisa, esquece que eu acabei de falar. <laughs> Então, ele é tanto um verbo fazer quanto o um verbo auxiliar de você fazer perguntas, tá? De você colocar ele na frente para fazer pergunta. Como aqui. Do you know? Que daí daqui a pouco a gente vê, tá? Então, things aqui é, é, significa coisas. Uh, and all the things you do. Tem um filme na Netflix, eu não sei se vocês viram, ou se vocês gostam desse tipo de filme, meio adolescente romancezinho, eu adoro. Se chama assim, For All The Boys For All The Boys I Have I Have Loved Para Todos Os Garotos Que Eu Já Amei Ou algo assim. Acho que é isso que fala. Mas, é... O que eu ia falar mesmo? Já esqueci. For all the boys I have loved. Que é o, o filme que eu falei. And all the stuff. Ao invés de coisa, tem. Você também tem a tradução stuff. Que significa coisa também. Tá? Então você pode é, substituir. Quando você for falar alguma coisa, tem. Você pode substituir por stuff. Que vai dar o mesmo sentido. Tá? Só que o stuff ele é mais informal, você usa mais informalmente. E o stuff, ele não tem plural também. Então não existe stuffs. Como o thing existe. Aqui existe o singular coisa, tem, e no plural coisas, things, certo? Já no stuff não existe. O plural, não existe stuffs. Ops, stuffs. Tá? Então ele é mais informal quando você estiver falando com amigos e tudo mais. É... Enfim. And all the things you do. Aqui você poderia colocar all the stuff you do. Stuff dá no mesmo sentido. E aí tem a última frase aqui. And it was called yellow. And it, o it, ele vai se referir ao quê? A canção que ele acabou de falar aqui. Eu escrevi uma canção para você. I wrote a song for you. Ele está se referindo esse it aqui para a música, certo? E a música se chamava amarela. Amarelo é, e foi chamada de amarelo. Então aqui o it ele tá se referindo à canção. And, and, você pode falar and, ou você pode colocar o D no final, bem mudo, um D mudo mesmo. Aí fica and, and, and it was called yellow. It was, it was. It was no passado, lembra aqui, ó. Cadê? Passando. He she, it was. Então. O it, ele é para coisas, é, animais. No caso animais, como a gente considera o animal membro da família, a gente sempre chama ele de ele ou ela, né? A gente não chama o, o animal no inglês, tanto no inglês quanto no português, de, de a coisa, tipo ah o animal. A gente fala ele ou ela, certo? É, enfim. Então aqui é coisas, animais entre aspas. É, coisas, coisas normais, coisas em geral. Você usa o it. Tá tentando lembrar alguma coisa aqui, mas não lembrei. It. Então você usa it. It. É, as coisas, certo? Então it aqui, canção. It was called yellow. It was called yellow. Um, o call. Esse call aqui, ele tá no passado. Quando é, esse verbo ele tá no passado, tem vários verbos, eu não vou, tipo, ficar falando um monte de coisa aqui para não confundir sua cabeça. Mas tem vários verbos que você consegue colocar ele no passado apenas colocando o ed no final. Tem outros verbos que você não vai conseguir colocar o ed no final para indicar que tá no passado, como no exemplo do came. Você percebeu aqui que come é no presente, vem. Came é vim no passado. Então ele mudou é, ele mudou a letrinha aqui do O para o A, certo? Minha água. <laughs> Thank you, my darling. É, então, aqui, por exemplo, come, ele não poderia colocar o D aqui no final, comet. Comet, não existe esse verbo no passado, tá? Então tem alguns, tem umas regrinhas assim básicas que você coloca é, o ED no final para indicar que o verbo tá no passado. Vou beber aqui. Lara Jean. Sim, Lara Jean. <laughs> Muito fofa essa Lara. Lara. Lara Jean. Eu baixei alguns episódios de Lazy Town em inglês para assistir sem legenda. Não sei se você já viu esse desenho. Eu amava esse desenho, Gabriel. Amava. Amava. Eu assisti em português quando era criança. Mas é bem legal e em inglês também. Eu já vi alguns, alguns episódios. Eu amava. É... Vamos voltar aqui. Que a gente ainda tem um pouquinho e já são nove e meia. Tudo bom. As horas passam muito rápido. É, cadê? Onde que eu estava? The was yellow. Gente, tá dando para entender até aqui? Tipo, tá ok para entender. Tá muito difícil. Tá muito fácil. Como é que tá? Uma dica. É, não se frustra não precisa se frustrar se você não tiver tipo entendendo nada ou se tiver difícil com o tempo vai ficando mais fácil com o tempo você vai aprendendo eu também vou desacelerar se tiver muito difícil para ajudar mas não precisa se frustrar com você mesmo por não sei lá por não estar entendendo ou por não estar é, enfim acompanhando direitinho tá eu acho que como como a gente está aqui tipo ao vivo, eu não consigo acompanhar você de perto, presencialmente, né? E nem tipo é, como fala um a um, né? No particular, fica um pouquinho mais difícil, mas não é impossível de aprender, óbvio que não é. Mas óbvio que no particular, assim, no tete a tete, é muito mais fácil, muito mais gostoso de aprender. Se alguém tiver interesse, pode me procurar. Estou disponível para a gente fazer aula particular, tá bom? Mas, enfim, não se frustra se você não conseguir, tá? Que tá de boa ainda. Tranquilo, tudo OK. Beleza, Thaís. Tá tranquilo com essa música então, tá OK. Boa, valeu, Vitor. Eu tentei pegar realmente uma uma música que, tipo, as frases são bem pequenas, porque, tipo, tem umas músicas que eu gosto bastante que é bem fácil de aprender. Só que tem umas frases que, nossa, é longa, é enorme. Daí a gente vai ficar aqui até amanhã. Mas vamos continuar então rapidinho para a gente terminar. Não se alongar, não nos alongarmos muito. É... Deixa eu ver aqui. O que, que eu vou falar aqui agora? Escrevi um roteirinho aqui para não me perder. Ah! Tá. Esse, esse verbo aqui, call tem vários significados como eu falei para vocês uma palavra pode significar várias coisas é, e isso eu acho que é para facilitar né tanto o vocabulário do inglês às vezes pode confundir né por causa do contexto mas se você pegar o contexto você conseguir entender o contexto fica de boa fica tranquilo então call tem o significado de chamar ou de dar o nome né dar nome a alguma coisa então, por exemplo, um exemplo, né, I call this my charm, I call this my charm, eu chamo disso o meu charme, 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 eu chamo isso o meu charme, I call this my charm. Então, tá no sentido aqui de dar nome àquela coisa que eu fiz como o meu charme, certo? Outro significado para chamada, para chamada não. O significado para a palavra call é chamado, no sentido de propósito, no sentido de eu nasci para fazer aquilo. Então my call is to transform, transform people. Meu chamado é transformar as pessoas. My call is to transform people. Transform. Tem umas palavras que pode parecer difícil de pronunciar e realmente é. É, mas enfim, como eu falei, com muita repetição, com várias vezes você quando várias vezes você ouvir a palavra, vai ficar mais fácil. E é por isso que eu falo: coloca o um inglês na sua vida diária. Assista os filmes e as séries e tudo que você gosta de assistir, de consumir de conteúdo em inglês, para você treinar o ouvido, para você treinar o listening. My call is to transform people. Meu chamado, o meu propósito, aquilo que eu nasci para fazer é transformar as pessoas. Tem esse significado também. Outro significado é ligar para alguém. Então, quando você faz uma call, você faz uma chamada. Ou quando você fala assim: Eu vou te ligar mais tarde. I will call you later. I'll call you later. Ah, para você aí, Thaís, que estava falando que não sabe diferenciar o passado do futuro. O passado, se eu fosse falar assim, eu te liguei ontem. I called you yesterday. Eu te liguei, called. Lembra que eu falei que o verbo no passado, esse aqui, dava para você colocar o ed, então você fala eu te liguei ontem. I called you yesterday. Ou no futuro, eu vou te ligar mais tarde, I will, então no futuro, isso aqui é a abreviação, apóstrofo, cadê o apóstrofo no meu teclado? Apóstrofo, LL, significa I will, I will call you later, mas aí quando, como a gente fala rápido, né, rapidamente, fica I'll call you later, fica tipo assim, I'll, I'll call you later, I'll call you later, tá? Então essa é a diferença entre o passado, eu te liguei e eu vou te ligar. I will. E uma outra, uma última, é, uma última, um último sentido para essa palavra call é a chamada mesmo. Por exemplo, eu não posso. I cannot take calls. Não posso atender ligações. Não posso atender essas chamadas. I cannot take calls. Aqui tá na negativa. Beleza, galerinha? Galerinha linda. Lazy era muito nostálgico e eu gostava muito do Spartacus eu também <laughs> tinha o bigode, mas mais top do mundo, verdade. <laughs> Bigodon. Uh, próxima frase aqui. So then I took my turn. Essa palavrinha aqui é outra que tem vários e vários e vários significados. Se você jogar ela no Google, <laughs> tem vários. Assim, tipo, mais de 10 significados para essa palavra aqui. E é engraçado até porque, por exemplo, eu lembro de algumas situações que, quando eu não, sei lá, lembrava de alguma palavra específica, de algum verbo específico que significava pegar ou que significava. É... Atender, eu usava take para tudo. Eu usava esse verbo aqui pra tudo. <laughs> então, dá até pra dar uma, é, uma uma migué, assim, sabe? Com esse verbo aqui. Porque ele significa muitas coisas. Então, essa frase aqui nessa canção significa: Então, eu esperei minha vez. Então, eu esperei minha vez. So, então. Quer dizer, so then. oops, So then. Então. I took. I took my turn. So then I took my turn. Repete aí. So then I took my turn. So then I took my turn. <laughs> pra gente conseguir falar. So then I took my turn. So then I took my turn. Oh, a thing to have done. Então eu esperei a minha vez. Então o verbo took no passado. Aqui ele tá falando no passado. Passado desse, o presente desse verbo é take. Daí tem as os significados. Vou falar aqui alguns, tá? E não vou me demorar muito nisso. Ó, acabei de falar demorar. <laughs> e um significado para essa palavra é demorar. Demorar. Ou pegar. Ou também aceitar. Ou também tomar. Por exemplo, tomar um, um remédio, tomar uma, uma pílula. Levar. Levar alguém, né? A algum lugar. Levar alguma coisa a algum lugar. Então, tem vários significados. E aí, não vou colocar aqui em frases, senão vai demorar bastante e vai ficar muita coisa para você. É, memorizar e tudo mais, mas esses são os significados, né, os sentidos mais usados para essa palavra aqui, take, demorar, pegar, aceitar, tomar, levar. Fechou? Essa outra frase aqui, oh, what a thing to have done! Oh, que coisa para se fazer! Oh, que coisa para se fazer! Essa essa expressão aqui, oh, é uma inter, interjeição. Interjeição? Será que é o nome? Acho que é interjeição. E ela pode, tipo, ter vários sentidos também. No português, a gente relaciona com a. A gente fala oh, ah, ah. Sabe? Esse a que a gente fala muito? Eu falo bastante. Então, por exemplo, oh, é, oh I got it. Ah, entendi. Ou, oh, really? Ah, sério? Em vários, vários, vários momentos que você pode usar esse ou para dar uma intenção a mais na sua frase, né? Ou quando você estiver falando, por exemplo, com o seu filho, com o seu amado, com a sua amada, com o seu cremoso, você fala, oh dear, ah, querido, termina a frase. Isso aqui, isso aqui. Oh, dear. Oh, got it. Oh, really? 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 Você utiliza pra, tipo perguntar sério? É mesmo? Sério mesmo? Really? Aí tem também essa expressão aqui, né? Que a gente fala em português. Oh, oh. Em inglês a gente escreve assim. Uh oh, uh oh. Uh oh, uh, tá vendo? Lembra do an uh, aqui que eu falei? Ó, cadê? Uh, a gente usa bastante esse... Cadê? Look. Were. Uh. Aí aqui também. ou, uh oh uh oh Uh-oh. Então aqui tem vários sentidos que você pode utilizar esse ou, oh, Essa interjeição. E aí tem essa, essa, essa frase aqui. É uma matéria, tipo, muito um pouco mais avançada, que é o. Como é que é o nome? Present Perfect, se eu não me engano, que tem. Que é utilizado esse verbo aqui, have done, have, sei lá o que, have, sei lá o que, que também não vou entrar em detalhes agora pra não ficar difícil, mas só pra você saber, tá? E aí a última frase aqui, antes de entrar no refrão, significa and it was all yellow, e era tudo amarelo que era amarelo. As coisas que a pessoa fazia, que a menina fazia. Então vamos ver qual que é a frase aqui. Ele falou assim: Eu vim de longe, eu escrevi uma canção para você e para todas as coisas que você faz e foi chamada de amarelo. É mais ou menos a mesma o mesmo sentido, né? E foi chamado de amarelo. Então eu esperei minha vez. Ó oh, que coisa para se fazer. E era tudo amarelo. Então, lendo, fica o seguinte. Look at the stars. Look how they shine for you and everything you do. Yeah, they were all yellow. I came along, I wrote a song for you and all the things you do, and it was called Yellow. So then I took my turn. Oh, what a thing to have done. And it was all yellow. Eu já dei uma entonação de poema aqui, né? Pra você ver. And it was all yellow. And it was all yellow. Aí entra o um refrão e a gente termina por aqui pra não ficar uma aula até meia-noite. Bem que eu queria. <laughs> Mas eu também não tenho voz para tudo isso. Refrão, gente do céu, meu Deus, eu já chorei ouvindo essa música. Meu coração. Sério, eu não vou dar o tom aqui necessário que ele dá nessa música, porque eu não tenho tudo isso de entonação para cantar. Mas ele fala, your skin! Oh yeah, your skin. Bone. Eu já estou ficando sem voz. Então, your skin é, significa sua pele. Sua pele! Aqui eu coloquei várias coisas para a gente aprender, né? Só nessa estrofe, mas eu vou diminuir um pouquinho. É... Sua pele, your skin. Então, your significa seu ou sua. Quando você coloca o s no final, yours. Não, não vou ensinar isso aqui, não. Isso aqui é um pouco mais difícil. Deixa, deixa quieto. <laughs> então fica your skin. Your skin. Oh yeah, your skin and bones. Turn into. Oh yeah, your skin and bones. Oh yeah. Oh sim. A sua pele e os ossos. Sua pele e ossos. Your skin and bones. Então vamos falar um pouquinho sobre as partes do corpo para você aprender. Ó, hoje, olha o que você aprendeu hoje, hein? Você não pode falar que você saiu aqui dessa live sem falar que você aprendeu nada. Você aprendeu as coisas do céu, as estrelas, a lua, o céu, the sun, o sol. Você aprendeu esses pronomes aqui everything anything something nothing você aprendeu as cores em inglês yellow blue pink black red orange green gray purple brown and white as cores principais você aprendeu o verbo to be no presente e no passado você aprendeu algumas alguns sentidos né alguns significados para a palavra call e para a palavra take os verbos né Chamar, demorar, pegar, aceitar. Então você não pode falar que você saiu dessa live sem aprender nada, tá bom, coisinha? Pois eu vou ficar muito triste se você fizer isso. <laughs> então vamos lá, vamos falar algumas partes do corpo, então. Para você é, associar, eu vou fazer que nem eu fazia com os, com os meus alunos: hair. Hair, cabelo. Hair, cabelo. Hair. Escreve assim. Hair. Hair. Se você quiser escrever como se fala, para você lembrar da pronúncia. Hair. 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 É, dá para escrever assim. Hair. Certo? Hair. Cabelo. Cabeça. Head. Cabeça. Cabeça toda. Head. Head head nose alguns head, ops, cabeça. Deixa eu escrever aqui o significado para você lembrar. Hair, cabelo. Head, cabeça. Nose, nariz. Alguns têm o um nose mais avantajado, <laughs> tipo o meu. Alguns têm o um nose mais delicado, mais delicate, mais delicado. Então, nose, nose. Nariz. Temos. A boca. Mouth. Mouth. Aí o nosso amigo TH. Nosso amigo TH. Mouth, mouth. Mouth. My mouth. My mouth. Minha boca. Aliás, está grudenta por causa do gloss. My mouth is stinky. Grudenta. Mouth. Ear. Ear. Orelha ou ouvido. Orelha ou ouvido é a mesma coisa. Tá vendo que para nós a gente fala orelha e ouvido. Para eles não, é só uma palavrinha só significando os dois. Então, ear nós temos uma orelha, one ear, two ears, duas orelhas, one nose, one mouth, one head, certo? Que mais? Eyes, eyes, olhos, eyes, olhos. Ou pode falar eye também. Se eu botar o dedo no seu olho, você vai falar o quê? Eye. Essa é a pronúncia certa. Você não vai mais esquecer. Que o olho se pronuncia I, porque se eu botar o dedo no seu olho, você vai falar I. I. One eye, two eyes. Temos dois olhos. Two eyes. I. Aí vamos para o tronco aqui, né? Arm. Braço. Braço. Arm. Para você não esquecer, eu estou acenando com o meu arm. Com o meu arm, eu estou acenando para você. Braço. Aí nós temos hand, mão. Por isso que o esporte se chama handball. Porque é um esporte feito com a mão, certo? Handball. Bola jogada com a mão. Ball, bola. Hand. Mão. Certo? Handball. Mão. Então, one hand, two hands. Aí é só botar o S aqui no final do plural. Ops. Ops. Hands, tá? Hand, mão. Neck, pescoço. O meu pescoço. Vamos fazer um exercício aqui, ó. Neck. Neck. Não é neck, tá? Não é neck, porque não tem um i no final. Então, engole esse i e fala neck. Neck. Pescoço. Pescoço. Certo? Aí nós temos o finger dedos finger é dedo fingers dedos no plural então nós temos dez dedos ten fingers five in one hand cinco em uma mão and five in the other hand e cinco na outra mão in total no total We have, nós temos ten fingers. Alright? Certo? Então, finger, leg. Vou mostrar minha perna aqui que eu tô de pijama. <laughs> então nós temos one leg, uma perna e duas pernas. Two legs. Então, leg é perna. Perna. Eu tava tentando lembrar aqui quem faz academia vai, vai lembrar eu não faço eu não gosto <laughs> já falo, né eu não faço eu não gosto tem um, um um aparelho que acho que se chama leg press que é de você pressionar com a perna né o nome literal o tradução literal significa pressionar com a perna que é aquele de você colocar assim as pernas né e fazer assim então leg press é de você pressionar com a perna. Leg. Perna. Aí nós temos o pé. Um pé, nós falamos foot. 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 E dois pés, no caso no plural, aí nós trocamos o O pelo E. E fica feet. Foot. One foot. Ai meu Deus, peraí que eu não tô muito alongada hoje. One foot. <laughs> Botar meu pé. Two feet, oh two feet, ó as ideias falando do errado. <laughs> two feet, dois pés. Two feet, então é one foot and two feet, two feet, tá? Então é isso, algumas partes do corpo gerais. Aí tem, lógico, né, outras a unha, o o como é que chama os cílios, eyelashes. Aí tem o... quando eu assistia bastante as gringas, né, fazendo maquiagem para eu aprender, elas falavam que tem que passar a sombra aqui no eyelid. Eyelid é a pálpebra, Pau... pálpebra. Nem em português você fala direito, Pau... pálpebra, pálpebra, pálpebra. Gente do céu, eyelid, eyelid. Então tem várias outras partes assim do corpo, mas essas são as principais. É... Enfim. E aí a próxima, fase, próxima frase, ele fala turn into something beautiful. Aqui o something de novo, something que a gente aprendeu aqui significa o quê? Significa o quê? Alguma coisa, isso. Você acertou. Se você disse alguma coisa, você acertou. Acertou, miserável. Então something, alguma coisa. Então essa frase ele, ela significa transformaram transformaram, transformaram-se em algo bonito. O que se transformou em algo bonito? Eu não lembro. Sua pele e os seus ossos se tornaram é, em algo bonito, tornaram-se algo bonito. Transformaram-se, né? Ou tornaram-se, tanto faz. É... Beleza. Beautiful. Beautiful significa bonito. Tá? Beautiful, bonito. Quando você vai elogiar alguém, você fala: You are beautiful, você é bonito, você é lindo. Então, beautiful pode ter o significado de bonito ou lindo. É... Agora, quando você vai falar que alguma coisa também tá bom ou tá legal, ou tá bonito, você fala nice. Nice também é outra palavra que significa várias coisas. Quando você fala que você tá feliz em conhecer alguém, você fala assim: Nice to meet you. Isso com certeza você aprendendo inglês basicão. Nice to meet you. Hello, how are you? Nice to meet you. Certo? Então nice quer dizer legal, quer dizer bacana. Deixa eu botar aqui. Legal, bacana, ba bananca não. <laughs> bacana bacana, bonito, bom. Quando você fala desisnais. Nice. essa água que tá boa, This is nice, isso tá bom. Tem algum, então esses são alguns dos significados, beleza? Ou quando você, outra outra outro exemplo aqui que me lembrei agora, quando você se emperequeta todo. Emperequeta impere, todo. Se a, arruma todo. <laughs> se arruma todo. Se arruma toda. E aí você fica lindão. Você fica lindona. Aí alguém fala assim pra você. You look nice. Você tá bonita. Tá linda. Você parece muito linda. Você parece muito linda nesse, nesse momento. <laughs> you look nice. Look aqui. Ele tem o sentido de parecer, né? De você estar com a aparência bonita. Aqui, no início da frase, quando a gente no início da música, tem o sentido de olhar. Então, esse daqui também tem é outra palavrinha que tem é, mais de um significado. Então, aqui, quando alguém fala assim para você, you look nice, they look nice, they look nice together. Um casal, por exemplo, é, eles ficam bem juntos. They look nice together. Beleza? E aí a última frase para terminar aqui, para fechar a nossa live, com duas horas de aula. Espero que você tenha ficado aí comigo até o final. Nem sei quantas pessoas tem aqui agora. <laughs> Se me aguentaram duas horas falando que nem matraca, véia. A última frase é: Do you know? Do you know? Aqui já entra na parte de pergunta, né? Então aqui nessa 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 letra, tem várias situações aqui. Tem o presente, ele tá mandando se olhar para as estrelas, tem o passado, falando que as estrelas eram amarelas, tem cadê? É... Tem uma outra conjugação verbal aqui, o present perfect, e tem é... a pergunta que é interrogativa, certo? Então lembra que eu falei aqui que o do, esse verbo aqui, ele pode significar tanto o verbo fazer, como ele também é um verbo auxiliar. Verbo auxiliar para fazer perguntas. Então, quando você coloca o do na frente, porque quando você vai fazer pergunta em inglês, você inverte. No Na afirmativa, quando você vai afirmar alguma coisa, como por exemplo essa frase, you look nice, você está afirmando, então ele está. É, na mesma. Como é que fala? Na mesma posição, né? Que você fala no português. Agora, na pergunta, você troca, você inverte. Você coloca o do na frente. para ele virar um auxiliar. para você perguntar. Então, no passado, ele ficaria assim, ó. Did you know? Did you know? Você sabia. Você sabia. Did you know? Aí, ah, o did. É o verbo auxiliar do passado. Tá ficando muito difícil essa parte? Sinto que eu já falei muita coisa aqui hoje. Por isso que eu peguei só, escolhi só a primeira parte da, da música, a gente não ficar aqui até meia-noite. Pois é, o inglês é muito mais fácil porque não tem esse tanto de palavra igual no português, é isso mesmo. O português é uma língua. Cheia de regra, em inglês não é assim. É Por isso que eu falei que o, que o inglês é considerado é, a língua universal, né? A, primeir, a língua mais fácil do mundo de você aprender. Por isso que ela, ela é a língua universal. Então, beleza. Então, o do é o verbo no presente. O did é o verbo no passado. E eles são auxiliares auxiliar do presente e auxiliar do passado é aquele que vai ajudar você a fazer uma pergunta, auxiliar, que significa isso, certo? Então o do ele vai ajudar você a transformar uma frase para perguntar alguma coisa. Então did you know? Did you know? É no passado. Aí você responde I do know. Eu sei fazer, ou eu faço, ou eu é, eu sei, porque o know ele tem também outras Outros significados, né? Conhecer, é, saber. I know. Eu conheço também. Know também significa conhecer. Eu sei. Eu conheço. I do know. É quando, quando você usa o do aqui, ó, é para você afirmar mesmo. Você poderia falar só I know. Eu sei. Ou quando você quer afirmar mesmo que você sabe, você fala I do know. Eu sei. I do know. Uh, blá, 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 blá. Aí ele continua a pergunta aqui, ó. Do you know? You know I love you so? Turn into something beautiful. Do you know? You know I love you so? Aí ele repete aqui, né? You know I love you so. Aí essa parte aqui, ele fala assim, ó. Você sabe, ele pergunta, né? Você sabe. Eu esqueci de colocar aqui a tradução. Você sabe? Opa! Você sabe? Você sabe que eu te amo tanto? Então ele pergunta aqui: Do you know? You know I love you so? Você sabe que eu te amo tanto. Aí eu fiz uma, uma pequena situação aqui para você entender. Vou fazer um pequeno teatro aqui. Então, digamos que vou entrar no personagem agora. Digamos que eu seja a menina. E eu estou conversando com o meu cremoso. Aí eu brigo com ele e eu falo assim: Você não me ama mais. You don't love me anymore. You don't love me anymore. Você não me ama mais. Vou escrever a tradução. Você não me ama mais. You don't love me anymore. Aí meu cremoso fala assim. You know I love you. Você sabe que eu te amo. Eu tô toda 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 dramática, né? Eu falo assim, você não me ama mais. You don't love me anymore. Aí ele fala, você sabe que eu te amo, minha filha. You know I love you. You know I love you. Aí, pra fazer um mais drama ainda, eu fico em silêncio. Aí você ouve um silêncio no set. Silence. Fazendo um teatro. Aí, o cremoso, ele se toca que eu tô fazendo drama. Aí ele pergunta, ele faz uma afirmação, né? Pra reafirmar. Você sabe que eu te amo, né? You know I love you, right? You know I love you, right? Você sabe que eu te amo, né? Você sabe que eu... eu. Tô quase chorando. Você sabe que eu te amo, né? Aí eu falo. Aí eu caio em mim. Aí eu falo. Eu sei que você me ama. Ok, agora eu entendo. I know you love me. Eu sei que você me ama. Fim do teatro. <laughs> Frases bem pequenas, mas é pra você entender esse uso aqui, né? Do you know? You know I love you so. Para você é, entender em uma situação, né? Eu gosto de trazer situações também, exemplos para você fixar, fixar bastante na sua memória, né? Então ele fala, eu falo, you don't love me anymore. Você não me ama mais. Aí ele fala, you know I love you. Você sabe que eu te amo. You know I love you. Aí eu fico em silêncio. Aí ele fala, you know I love you, right? You know I love you, right? Você sabe que eu te amo, né? Aí eu falo, Ok. I know you love me. <laughs> I know you love me now. Eu sei que agora você me ama. Só porque você falou, agora eu sei. Tem aquela música também, não sei se vocês já ouviram falar, ouviram, ouviram ela? É, como é que é? Tava bastante. Tava bastante famosinha no TikTok. Ticoteco. É, como é que é? If the world is ending, you come over right. Right. Então ele usa aqui o right no final da frase. If the world is ending, you come over right. Se o mundo estivesse acabando, você viria, né? Quando a gente usa o right no final da frase, quer dizer que a gente tá perguntando, né? Concorda comigo, né? Beleza, gente? E aí aqui no final ele vai repetir. É, você sabe que eu te amo e é isso galera, foi essa aulinha de duas horas, que na verdade era para ser uma hora <laughs> preparei isso daqui achando que ia conseguir dar conta de, de fazer em uma hora, mas deu quase duas horas e bom, o que, que vocês acharam? quero que vocês me deem o feedback aí, se você tá tipo com a cabeça fritando nesse momento, ou se tá tipo nossa, legal, gostei achei legal conte aqui pra mim como está a sua situação agora. E daí daqui a pouquinho eu vou encerrar. Pra gente não ficar é, muito aqui, né? Muito até meia-noite no caso. Porque se deixar, meu filho, eu fico. Eu fico. Eu gosto. <laughs> If the world is ending, you come over, right? Right? If the world is ending, you come over, right? Gente, eu amo, amei. Eu amei dar essa aula de verdade. Uma coisa que eu gosto de fazer é ensinar. E ensinar qualquer coisa. Cadê? Deixa eu parar de remover aqui. Aí, beleza. Eu amo ensinar. E como eu amo o inglês, né? Ensinar o inglês para mim é muito, muito prazeroso. Então, eu espero que você tenha, vocês tenham gostado. Thaís disse aqui. Muito bom, coisinha. Obrigada. De nada, coisinha. Valeu, Juliana. Vocês pegam minhas manias, né? Igualzinho. Mania pega, né? Eu amei dar essa aula. Espero que eu consiga dar outras também. Eu vou. Eu tava pensando aqui. Tava assim meditando com meus botões aqui, pensando com meus botões de começar a criar conteúdo ensinando inglês, né? Não só lives assim, tipo aulas longas, mas conteúdos pequenos. Não sei se eu faço tipo uma conta no TikTok ou se eu faço lá no meu no meu na minha conta lá do do Instagram já. Mas enfim, eu vou ver isso, mas eu quero é, começar a dar esses conteúdos mais rápidos, esses conteúdos, essas pílulas de conteúdo, né? E continuar dando essas aulas aqui para você também. E se você também tiver interesse em ter aula particular, também está aberto à disposição, é... enfim, para você aprender e ter aí o seu lifestyle bilíngue que a gente quer, que a gente gosta, que a gente ama, que a gente busca. Fechou? Amei essa aula. Obrigada, Gabriel. Valeu, de verdade, gente. É, depois vocês me falam lá no, no direct, lá no privado, alguma crítica construtiva, tá? Tipo alguma coisinha que você faça. Assim, Amanda, você poderia falar menos. <laughs> ou Amanda, você poderia fazer tal coisa. Me dá alguma crítica, algum feedback é, do que, que poderia mudar, ou do que poderia acrescentar, ou tirar, que eu vou gostar bastante, tá bom? É isso, gente. É isso. Um beijo para vocês. Nem sei como encerra isso daqui, essa ferramenta. Beijo para vocês. Boa noite. Obrigada por estarem aqui comigo mais uma vez. Amo fazer essas aulas ao vivo e beijo, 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 beijo. Até mais. Como encerra, gente? Agora a saga de como encerrar o negócio. Encerrar a transmissão. Tem o um botão vermelho bem gigante.